Hora de falar de rigoto aqui no programa. E sempre que a gente fala de rigoto, é claro que nos remete àqueles casacos maravilhosos, aos blazers de modelagem impecável. Mas a rigoto tem peças de alfaiataria super casuais, super chiques, perfeitas para a gente enfrentar esse calorão, né, Carol? Isso mesmo, a gente tem peças que dá para compor e com um look bem fresquinho. Eu vou começar pelo que eu mais me apaixonei, que é este look aqui, ó, gente, que é uma saia. Claro que são peças vendidas separadamente com essa camisa. Olha que luxo que tá isso aqui. Isso aqui tu vai a qualquer lugar que tu tá bem vestida, não é, Tá bem Carol? arrumada, exatamente. A pessoa pode estar com uma peça fresquinha, uma camisa, né, que fica com manga 3/4, uma saia midizinha, mas tá fresquinha. E Carol, me diz uma coisa. As peças são vendidas separadas, não é? A Isso. gente que monta o conjunto se quiser, né? Exatamente, gente. A pessoa pode escolher e compor com a peça que ela preferir. Consegui tirar aqui. Não, olhem o que é o luxo dessa bermudinha com esse blazer. Super chique, né? Isso, a gente tá trabalhando esse tecido, esse linho, é um linho exclusivo aqui da loja, que ele tem essa trama, né, no meio, que faz um detalhe, na verdade, de um listradinho que imita uma risca de giz mais moderna. Não, imagina isso aqui com uma bolsa de palha bem bonita. Ai, fica lindo, chique, né? Chique, né? O que que temos mais aqui, Carol? Um monocromático em azul, chiquérrimo. Isso, mais um conjuntinho que a gente montou aqui. Ó, gente, que é a bermudinha com a camisa. Sempre procurando assim, ó. Peças que tu vai poder trabalhar também, não é, Isso, Carol? porque tu pode compor ela, Olha que tanto amor. juntas quanto separadas, mas tu pode juntar, fazer um conjuntinho. Não necessariamente tu precisa trabalhar com um terninho, Claro. tu pode trabalhar com uma camisa e um shortinho, ou uma camisa e uma calça. Ou até, ó, com alguma coisa assim. Olha que lindo. Fica bem Muito alinhado, lindo, né? né? E dá para encarar melhor o calor. Não, e a gente fica. É importante a gente dizer que a gente fica adequada, né, Carol? Isso, se sente à vontade, não tem que ficar À cuidando do vontade, comprimento, é. se tá muito decotado, se não tá, né? O Zé Rigoto fez também uma linha de vestidinhos chemises, que são super femininos. Eles até têm, assim, uma vibezinha meio retrô, né, Carol? Isso, eles têm um detalhezinho, tem uns Olha que bolsos, lindos. né? O cinto Tem também. outras cores, aqui a gente pegou essas quatro aqui, porque a gente acha que elas são muito chaves. Mas olhem que lindos os vestidos, gente. Esse vestido aqui é final de semana, é para trabalho, ele vai para qualquer lugar, não é? E por fim, nós separamos aqui a mesma camisa que a Carol está usando, ó, minhas estampas, com essa calça super chique nesse rosa seco, que todo mundo está usando agora no verão, não é? Exato. Porque a gente quer ver você trabalhando super alinhada, que eu acho que isso que é importante, não é? Afinal, a maneira como a gente se apresenta diz muito sobre a gente, não é, Carol? Isso, a primeira impressão que a gente deixa é através da nossa imagem, né? E a Rigoto está aqui, ó, com uma loja própria, uma loja que é direto de fábrica, na 24 de outubro, número 1600, quase em frente à Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. E, gente, quem não veio aqui ainda tem que vir, porque a loja tem preços de fábrica, tem uma alfaiataria perfeita e a certeza de que a gente vai estar bem apresentável em qualquer lugar.